Bom, pessoal, tava aqui me preparando aqui para gravar um vídeo deste carro, né? E veio um filme na minha cabeça. 1978, mais ou menos, 79. Eu morava em São Caetano do Sul e a minha mãe frequentemente pedia para que eu levasse umas roupas na lavanderia, no tintureiro, né? Chamava. Ninguém ia tingir nada, mas a gente chamava de tintureiro. Então minha mãe frequentemente pedia para que eu fosse levar roupa no tintureiro. E a gente morava numa travessinha da Rua Amazonas, entre a Rua Amazonas e Oswaldo Cruz. E lá perto do tintureiro, né? Subindo a Rua Amazonas, tinha uma casa. E nessa casa, uma casa de tijolinho, as coisas ficam indo e vindo, né? Uma casa de tijolinho com um portão de ferro vazado, né? Aquelas barras de ferro assim. E naquela garagem daquela casa ficava um Fusca vermelho, que eu nunca dei bola, e um Opala SS75, SS4 75, um verde que na época eu não sabia, mas é um verde primavera, né? Um verde sólido, médio, né? Nem claro nem escuro. E eu via sempre essa cena, né? Passava lá e ficava olhando aquele Opala, cena igualzinha a essa. A única diferença é que aquele amadureceu, não tá mais verde, aquele tá amarelo, né? Mas era um carro que eu adorava, achava lindo, lindo, lindo. Esse SS4 75. Verde samambaia. Não tem nada a ver com o verde samambaia da linha 80, tá? Que é um verde metálico. Mas eu achava esse carro muito, muito legal. E eu gostava de ir no tintureiro para ficar olhando o carro. Uma coincidência brutal. O meu amigo Serginho, de novo, um dos Serginhos que orbitam o canal aqui, inclusive foi o dono anterior daquele Dodge Dart 72 cinza escuro metálico. Foi ele que comprou esse carro do único dono lá em São Caetano. Ficou com esse carro muito tempo. Esses dias mesmo mandou umas fotos de uma viagem que ele fez para o Mato Grosso do Sul com o carro. E o carro existe até hoje. Legal saber que o carro ainda existe, né? Aquele carro que quando era criança. Hoje minha mãe é até meio doida, mandava no tintureiro sozinho, né? Com 7 anos de idade, 7, 8 anos de idade. Mas os tempos eram outros, né? E legal saber que esse carro tá vivo, o verde tá vivo. Aparentemente, pelo que eu sei, tá em Brasília, né? Muito legal saber que esse carro que povoou a minha infância aí tá vivo. Nunca vi outro SS75, SS475 verde, né? Então, ainda mais com a história do Serginho, só podia ser esse. E aí, acho que por conta dessa história, né? A gente acabou comprando, naquela época que a gente estava buscando Opalas SS para restaurar, né? Foi uma época que eu prestava muita atenção, isso tem 10 anos atrás, 12 anos atrás, prestava muita atenção nos anúncios e via que não aparecia nunca Opala SS6 de plaqueta, mesmo que carcacento, para vender, né? E quando começou a aparecer, aparecia um aqui, aparecia outro ali, eu fui comprando, comprei alguns, né? São os carros que a gente restaurou, o SS73 Vermelho Escarlate, que veio de Canoinha, Santa Catarina, o SS71 Prata Inca, que tinha uma pintura azul de época, né? A gente achou que era um azul alemão, mas por baixo a gente achou o Prata Inca, um carro que a gente comprou desmontado em São Paulo. O SS674 Laranja Metálico, é um carro que ainda está no meio de restauração, deu uma encalacrada no processo, né? Então foram carros que a gente foi comprando porque a gente percebia que eles eram muito raros, né? E aí eu fiz uma exceção para SS4 e a ideia era comprar sempre os SS6, justamente no ano de 75, porque o visual talvez seja um o mais bonito, se não o mais bonito, é um dos mais bonitos, né? Com essa grade quadriculada, os faróis de milha, o centro do capô pintado de preto vinílico, né? As faixas tigradas atrás. O carro tem um visual muito legal, né? É legal demais. E aí eu abri uma exceção para comprar dois SS4
75. O primeiro, um vermelho Marte, né? Que também foi restaurado já há bastante tempo. E depois esse amarelo, que apareceu na cidade de Jundiaí. O carro para fazer todo. Mas, putz, uma coisa que eu fiquei louco quando eu vi, né? Era o adesivo da concessionária. Esse aqui é a reprodução, mas aonde está esse aqui? Tinha o adesivo original, os restos dele, né? Então, falei, putz. Depois apareceu até uma foto dessa concessionária Lucchini em Jundiaí. Com SS75 de cor clara, né, ou amarelo ou branco, a foto é meio preto e branco, meio despontado, na frente da concessionária, vai saber se não é o mesmo carro, né? Então a gente comprou esse carro, e colocamos para na programação de restauração, né? Tanto o SS vermelho Marte como o amarelo Trigo, eles ficaram prontos mais ou menos na mesma época, foram feitos lá no Marcelo e vieram para cá em Lindóia 2019, né? Então faz um pouco mais de um ano que eles vieram para cá, né? E agora nesse momento de racionalizar a coleção, né? Às vezes a gente fica meio repetitivo, mas é porque tem gente que não vê todos os vídeos, né? Então se o cara caiu aqui de paraquedas para ver o vídeo desse carro, a gente tem aqui 3 galpões na coleção. Né? E a gente vai fazer um quarto e último ali em cima, tá? Nesse galpão que couber, coube, o que não couber, não vai ficar. Então tem essa questão de espaço, né? Tem a questão de a gente racionalizar um pouco a quantidade de carros a se manter, né? E também levantar recursos para subir esse quarto barracão com o mínimo de dinheiro novo possível. Então a ideia é efetivamente vender alguns carros para que a gente possa fazer essa obra sem tanto investimento, né? Então nessa dança das cadeiras de quem vai e quem fica, eu decidi vender esse carro. Decidi vender esse carro, o SS75 amarelo, né? E devo ficar a princípio com o vermelho Marte. Por que com o vermelho Marte e vai vender o amarelo e vai ficar? Não sei, né? Inclusive, depois eu vou mostrar o vermelho Marte. Tô colocando esse amarelo à venda, não tô colocando o vermelho Marte. Mas se alguém que fizer muita questão de ficar com o vermelho Marte, meu bisavô tinha um, atropelou meu pé quando era criança, até hoje eu manco por causa daquele carro, precisa ser um vermelho Marte. Se alguém fizer muita questão de ficar com o vermelho Marte, eu vendo o vermelho Marte e fico com o amarelo, porque eu gosto muito da cor amarela, acho carro amarelo legal pra caramba, sempre gostei, né? Então esse carro aqui foi todo restaurado, foi tudo feito. E se você quer ter uma sensação de voltar no tempo e ver como eram esses carros na época, o mais próximo que você vai chegar é nesse carro aqui, tá? O Marcelo veio rodando de Itaúna com ele, a mecânica dele foi toda feita também. O carro foi feito inteiro, tá? E agora a gente vai disponibilizar para venda. Estamos priorizando os SS6, não porque a gente acha que o SS4 não dá, tanto tem valor que a gente gastou uma fortuna para restaurar esse carro. E realmente foi caro, né? A gente gastou muito, esse carro ficou muito caro. A gente não vai recuperar o valor investido nele. Então até um heads up aí para quem está se metendo em restauração, saiba, né? Como a gente sempre soube, que não recupera o valor. Mas quando o tombo é muito grande, às vezes é meio dolorido. E bom negócio vai fazer quem comprar esse carro, porque vai ficar com o carro totalmente restaurado, carro com muitas peças boas, muito gabaritado, com muita coisa legal. O interior foi feito todo lá na estofaria catarinense, tudo no padrão correto, todos os cintos. O Marcelo é muito detalhista na montagem, nos detalhes, né? Então vai comprar um baita de um carro por um preço bem menor, por um valor bem menor do que o que eu gastei para restaurá-lo, tá? Eu vou botar o preço embaixo na descrição. Se você tem interesse, você entra em contato, tem o telefone do Orlando também, aqui as capinhas dos faróis de milha. Cara, eu não tiro nada dos carros, do jeito que tá, vai. Eu adoro esses farolzinhos de milha redondo. Mas vai com eles mesmo, tá? Do jeito que tá. Tô falando isso porque o vermelho Marte tem os quadradinhos.
A gente fez igual o teste da revista Quatro Rodas, testou um vermelho e um amarelo. Na época era um SS4 e um SS6. E um tinha os piscas redondos, outro tinha os piscas quadrados. Aí conversando com o Marcelo na época, como é que a gente fazia? Ah, vamos fazer do mesmo jeito que tá. Vamos pôr o quadrado no vermelho, né? E o redondo no amarelo, né? Bom, então, esse carro foi todo feito. Eu vou colocar o valor na descrição. Aqui, ó. Irmãos Lucchini Jundiaí. Outro dia eu fui gravar o vídeo do Uirapuru lá com o Celinho. Passei em frente a um posto de gasolina, né? Com esse logo Lucchini aqui. Depois me falaram que é da mesma família até hoje. Chaveirinho aqui do Irmãos Lucchini. Então vou colocar o valor lá embaixo. Não vou falar o valor no vídeo, porque se eu quiser mudar de ideia em algum sentido, né? Eu só mudo na descrição. Não preciso gravar um vídeo de novo, né? Então, o Marcelo tem um cadastro de Opalas lá, ele pega as datas de produção que ele tem e aí joga para lá, joga para cá, chega no, numa data provável de pintura, refaz os selos todos, né? Então, o carro realmente muito bem montado, né? A parte de detalhes aqui do carro realmente muito, muito bem gabaritada, né? Então, eu tava falando, vou pôr o preço lá embaixo. Esse preço, tá? Esses dias eu fechei com o Marcelo os gastos dos carros. Esse preço que eu vou colocar aqui, se alguém comprar esse carro no preço que eu estou anunciando, eu ainda gastei nominalmente 30% a mais do que eu estou pedindo. Mas nominalmente não faz sentido nenhum, né? O dinheiro tem valor ao longo do tempo, você precisa fazer uma atualização monetária, né? Não estou falando de juros, não, estou falando só de atualização monetária. 10 mil reais de hoje é muito diferente de 10 mil reais de 10 anos atrás, né? Então, se eu fizer uma atualização por IPCA, por IGPM, e eu vender o carro no valor que eu estou pedindo, ainda assim eu estou tendo um prejuízo de 50% desse valor, tá? Então, vai ser um baita de um negócio, vai ser um bom negócio para quem comprar. Apesar do valor poder assustar, porque quando vai fazer, gasta mesmo. Infelizmente, não tem jeito, tá? De novo, putz, Badola, pena que é amarelo, eu detesto carro amarelo, não sei o que tal. Não faz mal, eu fico com o amarelo e aí eu ofereço a opção do vermelho Marte. Não estou vendendo o vermelho Marte, tá? O vermelho Marte vai ficar. E eu só acho que nessa história de tentar racionalizar os carros, né? Isso aí tá tocando música aqui, depois me trava o vídeo. Deixa eu falar mais alto do que a música, pra música não pegar. Então, nessa história de racionalizar a coleção, não faz sentido ficar com dois carros praticamente iguais, só mudando a cor, tá? Então, tá aqui. Se interessou, entre em contato com o Orlando. Não, ela tem fotos. Não, pô, já mostrei vídeo de tudo. Vou mostrar com mais detalhes. Não tem fotos. Tem o vídeo. Assiste o vídeo de novo. Vai parando. Ó, tampa original. Os batentes certinhos do para-choque. O volante tem uns quebradinhos no miolo ali, mas o volante original também. Não é reprodução, né? Vamos sair dessa música aqui. Depois, essa lá. Seu vídeo está estrupiado porque você se aproveitou da música alheia. Vamos levar ele lá para a área do futuro Galpão 4, vai. Esse carro que precisa agora é vir comprar e andar com ele, usar, né? O carro que mal amaciado foi pós-restauração. O Marcelo veio com ele de Itaúna até Lindóia. Depois o carro ficou aqui no museu. Dei uma saída umas duas vezes com ele daqui por perto. Andei um pouco aqui. O Rafa andou um pouco com ele também, né? Vamos fazer aquela foto no estilo da revista Auto Esporte antiga. Eles abriram tudo, esporte, as portas da esperança.
carro, inclusive, a gente está mandando lá para o galpão auxiliar nos próximos dias. E ele está vindo o SS71 prata para cá, porque eu estou a fim de fazer uma fileira dos SS que estão prontos, né? Mais ou menos como a gente fez o Charger RT há pouco mais de 2 anos atrás, né? Parado mais perto dali, eu subi em cima fazer uma vista aérea, mas eu estico a mão, meu braço é comprido. Olha os detalhes aqui do filtro de óleo, do filtro de combustível, um monte de coisa legal colocada no carro, né? Esses padrões de pintura aqui, isso aqui foi tudo tirado de carro original sem restauração, né? Como que a GM fazia, então ficava esses chamuscados aqui. Tudo emulando ao máximo aí a que a fábrica fazia. Beleza? Então é isso. Tô colocando esse carro, tô disponibilizando esse carro para venda, né? Mas independentemente disso, eu já fiz de um jeito que ficou um vídeo de conteúdo pro canal, contei minha história com o SS475 verde de São Caetano, quando eu era criança. Minha mãe mandava eu ir no tintureiro. Contei história também. Fica sendo um vídeo de conteúdo, vai entrar na programação normal. Mas se interessou em levar esse Opala para sua casa, nós só temos um, então fala com o Orlando, combina de vir ver o carro, né? E é isso aí, beleza? Então, inscrevam-se no canal. No momento que eu tô gravando isso aqui, nós estamos chegando nos 100 mil. Vou ganhar a plaquinha, vou pendurar em cima da minha pia do banheiro, escovar os dentes olhando para ela. E se você gostar muito, seja membro do canal, tá? Membro do canal, além de um monte de conteúdo exclusivo, eu conto as coisas antes. Acabei de gravar um vídeo falando da venda desse carro, então eles vão saber 24 horas antes do que os demais inscritos, né? E os membros participam bastante do dia a dia, mostram bastante o que a gente faz. Então, você acha o canal legal? Beleza, fica inscrito só. Agora, se você gostar muito, seja membro e tenha acesso a um monte de conteúdo bacana. Beleza? Então é isso. Valeu, abraços, até mais.